Squarespace is a website that makes websites. And people are people who make people. Thank you.
network gives you unlimited social media and videos for £12 a month. Voxy does. Voxy! E aí, pessoal, salve. Hello everyone. How's it going? Salve, gente. Vou pegar o mic aqui, tá meio longe. Nossa, faz muito tempo que eu não faço live. Mas muito bom estar de volta. Ver todos vocês aí na live esperando. E aí, pessoal. 10 dias até a primeira etapa. Eu tô animado, eu tô pronto. Eu tive a ideia de fazer a live hoje com vocês. Eu sei que
Eu acho que estamos ao vivo no YouTube e na Twitch. Então, para todos aí que estão assistindo das duas plataformas, sejam bem-vindos. E bora lá! Hoje a gente vai fazer uma live diferenciada. É uma live um pouco diferenciada. Porque a gente vai correr numa pista bem legal, acho. Uma pista, o nome da pista é Bahrein. Espero que você, eu acho que todo mundo aí que tá assistindo conhece a pista. Eu acho que vocês são fã de corrida, então devem conhecer. Então a gente vai fazer umas corridas no Bahrein. E também vamos fazer mais corridas em pistas diferentes. O plano é fazer um campeonato pequeno. Eu acho que com carro da Fórmula 2. E daí a gente pode fazer um com carro da Fórmula 1. Fazer um campeonato de 5 etapas, de 5 voltas, um quali. Então, para todos vocês que têm o jogo da Fórmula 1, querem correr, liga aí o jogo que vão se preparando, vão preparando tudo que eu já vou abrir os lobbies. Mas antes de abrir os lobbies, eu tenho algumas coisas anotadas aqui no meu celular que eu queria falar sobre isso. Então, primeira coisa. Então, eu e o Pietro estamos morando agora na Inglaterra, em Guildford. É uma cidade que fica 40 minutos de Londres, então não é tão longe assim. E estamos ficando aqui essa temporada inteira. A minha equipe fica 15 minutos daqui. Deixa eu só ver, o Pedro mandando mensagem aqui. O Pedro foi para o aeroporto. Mas está tudo certo. Então, eu tô 15 minutos da minha equipe, que é a Carlin, que é top isso, porque eu posso ir todo dia para a equipe, fazer um trabalho lá no simulador com os engenheiros, falar com os mecânicos. Então, fica bem fácil ir para a equipe, né? Porque eu tô morando do lado. Daí também eu mudei para Inglaterra por causa da Red Bull. Eu fico 1 hora da sede da Red Bull Racing, que fica em Milton Keynes. Então isso também é bem fácil pegar o carro. Partiu temporada 23. Boa sorte, Inzão. Valeu, valeu, valeu. Muito obrigado pelo sub aí. Partiu temporada 2023. Vamos acelerar muito. Então, Milton Keynes fica 1 hora daqui, que é a sede da Red Bull Racing. Eu vou para Red Bull amanhã, eu tenho o simulador. E depois, na sexta-feira, eu tenho o simulador na Carlin. Então, amanhã, simulador na Red Bull, e daí, sexta-feira, simulador na Carlin. Depois disso, eu viajo. Obrigado pelo sub. Pra quem deu sub aí, eu não sei quem deu. Eu não vi quem deu sub. Bom, depois eu vejo. Eu viajo pra Bahrein, na sexta-feira. Eu viajo pra Bahrein. Deixa eu agradecer o sub aqui. O JL Novaes, valeu pelo sub. Arthur Nogove, valeu pelo resub. Valeu, valeu. Dani Maggiore, valeu pelo sub. E Rafael Cor, valeu, valeu. E sim, na segunda-feira que vem eu vou para Bahrein. Eu viajo na segunda de manhã. E vamos para Bahrein, vamos chegar
segunda tarde e fico lá, né, até a corrida. Então é isso. É Gabriel Santos, valeu pelo sub. E bora. Eu vi algumas Salvenzão, perguntas. bora pra cima na temporada 2023. Bora pra cima. Eu vi umas perguntas sobre os testes no Bahrein. Então vamos responder essas perguntas. Alguém perguntou como foi os testes no Bahrein. Os testes no Bahrein foi muito bom, muito positivo. A gente aprendeu muito. Eu como piloto e com a equipe também, a gente conseguiu, sabe, testar várias coisas. Então eu acho que a gente está bem preparado para a primeira etapa, que vai ser no Bahrein. O grid está bem apertado. Eu acho que tem uns, vamos falar, uns oito pilotos agora que podem brigar pela pole position, na Fórmula 2, nessa primeira etapa no Bahrein. Está realmente bem apertado. Então acho que vai ser, cara, eu tô bem animado, tô bem animado. Tenho certeza que vai ser um ano muito bom. Eu tô me sentindo muito bem com a equipe. A equipe é uma equipe bem profissional. Também o pessoal dentro da equipe é muito legal. Tô curtindo muito o meu engenheiro de corrida, os meus mecânicos também. Então tá tudo indo bem e eu tô muito animado para a primeira etapa. Bom, a posição nos testes, eu acho que algumas vezes a gente estava sempre no. Não, acho que a maioria dos testes a gente estava sempre no top 8 por aí. Mas é difícil ver o ritmo nos testes, porque tá toda a equipe fazendo um plano Vamos, diferente. manito. Bora. Como faço para jogar com você? Então, você entra no jogo da Fórmula 1, eu vou abrir o lobby lá, e daí você abre o seu jogo e se prepara, cara. E entra lá e corre com um tubarãozinho. Porque eu acho que vai ser bem legal correr com vocês. Então, manda aí, chat. O que que vocês querem? Carro da Fórmula 2 ou da Fórmula 1? Depois eu falo qual carro que eu quero. Depois das respostas de vocês. Vamos ver. Salvem, zoou. Tá, parece que a maioria tá falando F2. Bora começar com Fórmula 2 e depois a gente. Ó, saiu vídeo novo no YouTube. Nosso vídeo? Saiu um vídeo nosso no YouTube, pessoal. Lançou agora. Então, vão lá, deixem. Vocês já sabem, dá um like no vídeo, um comentário. Cara, vai jogar com Enzo na Charus ou com o carro da Carlin? Porque tem o carro da Carlin, que era do Liam Lawson do ano passado, que tem as cores da Red Bull. Ou eu corro com o carro da Charus? Cara, eu acho que eu vou correr com o carro da Carlin. Charus era 2022, mas. Agora com o carro da Carlin, até que não é o meu carro, eu vou deixar o meu carro da Charus para alguém aí no chat usar. Vai ser engraçado eu brigar com o Enzo na pista, com o carro do Enzo na pista. Mas tem que ser um piloto bom que pegue esse carro da Charus, hein? Eu quero ver esse carro da Charus brigando na frente. Kazuya, valeu pelo sub.
Valeu, Rayan. Valeu, mano. Valeu, vamos acelerar. Salve, Matheus Moreira. Lucas Silva, Davi André, salve, Blood NTC, e aí, meu amigo? Tilimico, Davi André, salve. O meu companheiro de equipe me ligando. Peraí, deixa eu atender. Yo, Zane. Oh, I'm doing a live right now. What's up? All right. Are you watching the live? Yeah, live on Twitch. Everyone's sending you a hug. All right, I'll see you tomorrow. É, o Zen tá aqui mandando um abraço pra vocês. See you, Zen. Big hug, Zen. Big hug, bro. Manda um salve aí pro Zen. Ele tá assistindo a live. Ele tá assistindo a live com vocês. Come to Brazil, Zane. Tá. Gente, bora começar os lobbies, tá bom? Vamos. Tem mais algumas perguntas, porque quando eu tô correndo vai ser difícil eu responder as perguntas. Manda aí, mais uma pergunta, vai. Vão no Instagram do Zane e no post recente dele, manda o mais recente dele, manda gank da Fit Force. Vamos gankar lá a página do meu companheiro de equipe. O Instagram dele é Zane Malone. Eu não sei, manda alguém aí, mod, manda o link do Instagram dele. Fala gank Fit Force lá. Bom, pessoal, manda aí mais umas perguntas aí. Eu vou pegar mais uma pergunta aí, bora. Tá, como foi conhecer o Zen? Cara, foi bem legal. Zen é meu companheiro de equipe esse ano. Ele mandou mensagem agora pra mim falando que eles estão. O pessoal tá spamando a minha conta com o emoji do tubarãozinho. Tá, bora, bora, bora. Tá bom. Vamos começar. Cara, qual a diferença entre o simulador da Red Bull e a Carlin? Tá, essa é uma boa. Eu gostei dessa pergunta. A diferença entre o simulador da Carlin e da Red Bull. Não sei. Não, óbvio, eu acho que o simulador da Red Bull.
O simulador da Red Bull com certeza é mais avançado. É mais avançado. Mas os dois funcionam muito bem e muito. É um simulador. Os dois são simuladores muito bom para usar como ferramenta de preparação. Esses simuladores é como se estivesse na pista mesmo. Cara, o sentimento. Não. Não é. Com certeza ajuda em outras partes, mas quando você está dirigindo na pista, cara, é muito difícil simular isso no simulador. Eu acho que hoje em dia é difícil achar um simulador que. Como eu posso explicar? Um simulador que, sabe, meio que simula. Eu acho que. Cara, é muito difícil. Eu acho que depende do piloto que você pergunta. Eu acho que também é preferência, todo piloto tem opinião. Mas eu não achei nenhum simulador até agora que consegue. Consegue ter aquele sentimento que você tá realmente na pista correndo na vida real. Porque quando você tá na vida real, dirigindo na vida real, você tem muito mais adrenalina. Entendeu? E daí. É, tudo muda um pouco, na minha opinião. É difícil, não sei. Mas simulador é uma preparação ótima. É uma ferramenta muito boa, para usar como preparação, para as corridas. Bom, bora lá, bora entrar no jogo. Tá bom. Eu vou ligar meu volante aqui. E pessoal, abre o jogo aí, hein? Eu vou abrir o lobby. E já vou acelerar, cara. Não vou esperar muito, não. Primeira pista vai ser no Bahrein, tá? A gente vai fazer quali de, se eu não me engano, de uma volta, né? Eu acho que a pista tem que ser rígido, né? O corte de curva. Eu acho que tem que ser rígido. É, eu acho que tem que ser rígido o corte de curva. O Zen tem conta na Twitch? Cara, eu não sei, velho. É, Daniel, valeu pelo Prime. Eu acho que sim, porque ele tá assistindo a live. Deve ter, né? Vamos. Tá, multiplayer. Social play. Create custom game, bora. Já vamos começar friends only, tá? Porque eu tenho uns amigos que são bem rápidos. Tá bom. Settings. Então, a maioria do pessoal falou carro de Fórmula 2. Então, vamos começar com carro de Fórmula 2. 20 meses. Passa tão rápido, kkkk. Passa rápido, Boa sorte cara. na nova temporada, lindão. Valeu, Esse cara. ano Tamo promete. junto. Muito obrigado. Vamos acelerar. Frames only. F2. Tá. Track select. Bora com Bahrein. Qual vai ser a segunda pista, chat? Rosen flags. É rígido. Corner cutting only pra não dar. Reduzido manual.
E depois. Putz, o carro. Eu esqueci de escolher o carro. Olha com esse carro. E daí. Ah, peidou na live, mano. Pô. Não dá, cara. Tá banido, tá Diga banido. um derlinho um tipo de R$ 4. Salve Enzo. Qual a diferença do sim da fábrica em relação ao do Irasing, por exemplo? Abraços. Abraços, abraços. Mano, é tudo. É tudo um pouco melhor, entendeu? JP Luna, valeu pelo sub. Entendeu? Um pouco. Short, one shot quali. Streaked. Putz, e o controle de tração, gente? Eu deixo ligado ou médio? Deixa on, né? Deve ter algumas pessoas que não. Tá, pessoal, vou abrir o lobby. Open. Tá aberto. Pista, tá bom. Segunda pista vai ser. Arábia Saudita, terceira. Ó, Austrália, cara, não preciso nem fazer nada e já tá indo às pistas que você já sabe, né? E a quarta pista da Fórmula 2 é Baku, né, chat? Azerbaijão. E a quinta pista, vamos finalizar com Bahrein. Então, como a gente vai fazer? A gente vai começar com Bahrein, Arábia Saudita, e daí finalizar com Bahrein, porque a próxima corrida é Bahrein, entendeu? Então a gente faz. Duas corridas no Bahrein, beleza? O meu amigo JP Luna, valeu pelos subs, cara. Gifted 10 subs. Muito obrigado, mano. Caraca. Valeu, meu brother. Tamo junto. Tô esperando você aqui no lobby, mano. Tem mais uma vaguinha aí. Tem mais uma. Pode entrar mais uma pessoa aí, gente. Tava aparecendo. Tá. Rapaziada, bora começar? Desculpa, eu tava respondendo umas mensagens do meu irmão. É vida real, gente. Estamos correndo na vida real. Para quem não sabe, isso é vida real. Bora começar, chat? Bora, bora, bora. Eu tô pronto. Eu tô pronto. Vamos lá. Só ver se. Espero que meu volante não desliga. Bora, gente. Primeira etapa. Primeira etapa. Isso é um treino muito bom para mim. Aí, regras. Você começar a zoar, bater nos caras, tudo. Você não freia na primeira curva. Ó, é ban e nunca mais você entra nos nossos lobbies, tá? É rápido. Eu já sei quem é. Eu tenho meus amigos que estão aí no lobby. Eles me mandam o nome e já te mandam o ban e você nunca mais entra no lobby, tá? Então não tem um zoeira. Isso a gente tá correndo sério. Limpo. Bom, sabe, vai ter alguns contatos, alguns
incidentes, corridas, mas você bater de propósito e reto na primeira curva, sem frear, eu vou te banir e você não volta mais, entendeu? Não tem segunda chance. É, não tem segunda chance. Se entrar aqui pra zoar, já sabe. Pode zoar uma corrida, mas depois tá banido e você nunca mais entra. Bora. Sim, se você, pô, você tá perguntando pra mim se você pode comer assistindo a live. Quem sou eu pra falar pra você que você não pode comer quando você tá assistindo a minha live? Cara, come o que você quiser. Mano, eu não vou falar pra você não comer, mano. Que isso? De brincadeira. Bora, bora, agora é foda. Pô, daí não dá, né? Cara, parece a vida real isso. Salve Insola, mais um mês de sub, TMJ. Valeu, mano. Voltinha tá boa. Nossa, que voltinha suave, velho. Tá bom, 37,6. É pole. É pole position. Nice! Começando bem, estamos começando bem. Boa, boa, boa. Manda aí um boa no chat. Boa no chat. É, mano, o segundo lugar fez uma volta muito boa. Shake and bake, baby. Shake and bake. Pode ver a live enquanto dirige, cara. Eu recomendo a não assistir a live enquanto você está dirigindo nas estradas, porque primeiramente é perigoso, e você não deveria estar usando o celular, dentro do carro.
Se você tá com o carro estacionado e você não tá dirigindo, tudo bem, mas se você tá dirigindo, daí não dá. É, não pode, é perigoso. Tá, bora lá, gente, bora lá, bora lá. Nossa! Nossa! Cara, eu larguei muito mal. Eita! Ah, de novo, o cara fez de propósito. Quem é esse? Quem é esse? Você tá de brincadeira comigo? O cara virou, velho. O cara fez de propósito. Você viu, gente? Quem foi? Quem foi, gente? Eu não peguei o nome dele. O cara virou na reta. Ele pegou a oportunidade, abraçou e agora ele vai ser banido. Ah, poxa, o que você está fazendo, cara? Agora, gente, não vamos pensar nas coisas negativas. Vamos agora focar na corrida. Depois a gente pensa no que aconteceu. Dá pra recuperar ainda. Pegar um top 5 seria top. Duas voltas até o final. Tô em sexto. Vai ser Número 1, difícil. sou campeão da F2. Valeu, Dom. Valeu, valeu. Chat, o que vocês acham? Top 3 possível? Sim ou não? Valeu, Dom, valeu, valeu.
se eu quero pegar esse top 3, eu preciso fazer essas últimas duas voltas incríveis. Pegar DRS, velho. Eu acho que eu não pego agora, não. Os líderes têm que começar a brigar, mano. Okay, so we're leading our teammate by 8.2 seconds. Rodou, Naico rodou. Um carro a menos. Pegar o vácuo. Bora, última volta. Eu me isolo. É possível, gente. Dá pra pegar. Nossa, mano, GG, GG. Ai, caraca, velho. Eu ia fazer o dive na última curva. Falei, não, não, não. Eu vou fingir que eu vou fazer o dive bomb. É, e daí o Piolinho, ele, cara, ele controlou muito bem. Boa corrida, boa corrida. Ele não se estressou. Era muito fácil. Ele, sabe, frear muito tarde na última curva. Bloquear o pneu e ir reto. Eu achei que ia fazer isso. Mas ele controlou a pressão, segurou muito bem. E boa corrida, boa, boa corrida. Foi quase, foi quase. Dois décimos pro pódio. Legal, gente. Legal, foi legal, foi legal. Só quem foi esse cara que me tirou, velho? Alguém clipou aí? Alguém conseguiu ver o nome do cara pra eu já poder tirar ele? Porque isso foi propósito, cara. O cara virou, virou no meio da reta, me tirou da corrida. Foi o Vissará? Putz, mas cara. Ah, foi BO da internet. Beleza, beleza.
De boa, mano, de boa. Vissará é meu amigo, Vissará, ó, tá sempre correndo com a gente. Não, não, não vamos dar ban no Vissará, cara. Ele é gente boa. Com certeza foi sem querer. Como tá a qualidade da live, gente? Eu vou ver aqui, porque eu não vi ainda. Caraca, tá boa a qualidade, hein? Nos Estados Unidos não fica assim a qualidade. É que o PC aqui, mano, é muito bom o PC que a gente tem aqui no, na Europa. É melhor do que o PC dos Estados Unidos. É, a qualidade tá boa, né? Tá melhor do que o normal, né, chat? Do que vocês estão acostumados dos Estados Unidos. JV não é o Pietro aqui não, cara, é o Enzo. Essa pergunta é pro Pietro. Parabéns pro Jed Norgov que ganhou a corrida. Rapaziada, tamo na quarta colocação. Eu fiz a melhor volta lá, então marquei mais 2 pontos. É, um ponto e fiz a pole que dá um ponto também. Então tamo com 14 pontinhos aí. A briga pro campeonato tá perto. Tá bem perto. Bora pra Arábia Saudita? Eu curto, essa pista é bem legal. O Pedro tá falando comigo, gente? Não, Pietro, não tá errado. Deixa eu ver. Tá no loop, velho. Não tá errado, não. Tá loop. Já tava no loop. Oi, Matheus. O feeling foi bem bom. Eu tô me sentindo muito bem. Bora lá. Bora, Jeddah. Normalmente, qual é a noite aqui?
Nossa, mano. Ah. Pit, pit, box, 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 box. Nossa, gente, é a pior pista pra pegar. Nossa, mano, é a pior pista pra invalidar a volta. Pista de rua, gente. Ai, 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 vai ser difícil. F. Gente, é a pior pista pra invalidar a volta. O que que eu fiz? Ah, pior pista pra invalidar a volta. Não dá, não dá. Pera aí, gente, tô respondendo minha namorada. T4, brother. Bora, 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 bora. Olha o Bochong, velho. No! Ghost, ghost! Bro! No! Quebrei a asa, velho. Gente, o que que tá acontecendo aqui? Nossa, mano, o cara tá muito bugado. Enzo, sai do meio, cara! O que que você tá fazendo, mano? Acelera! Cara lento na minha frente, mano. Passar esse cara, né?
so easy. Bora buscar, bora buscar. Pegar o vácuo. Nossa, que vácuo que eu tô pegando, gente. Caraca, o cara controlou muito bem, velho. Só se alguém rodar na frente e conseguir buscar esse mais algumas posições. Eu não sei porque, mas o FPS tá dropando pra mim. Eu nunca tive esse problema. Nessa pista, parece que tá dropando. Eu sei que na live deve estar dropando também, porque se tá dropando... Se tá dropando pra mim, deve estar dropando pra vocês. Mas eu não sei porque, ele tá meio lagado. Alguém sabe o porquê? Oh my God. Gente, na última volta da corrida, velho. Nossa, e tomei dois. O cara tá me batendo. Yes! O cara atrás também tomou dois.
Nossa, o Jed Nordov ganhou. Perdi uma posição. Meu amigo, o campeonato agora vai estar bem pegado, hein? Bom, o Jed vai ter abrido pra caramba. Preciso ir pegar lá meu suquinho, cara. Preciso pegar meu suquinho, mano. Eu preciso de um suquinho agora. Alguém aí tem um suquinho? Eu precisava de um suquinho agora, um suco de laranja, alguma coisa assim. Precisava de um suquinho, entendeu? É, suquinho de maracujá seria ótimo agora, nossa. O Pietro, será que o Pietro já decolou? Ele mandou mensagem no chat. Ele mandou mensagem no chat. Ah, ele postou stories no carro, vamos ver. Ué. Ele postou isso 38 minutos atrás? Ele saiu de casa 4 horas atrás, velho. Ele com certeza tirou essa foto antes e postou depois, 2, 3 horas depois. É, ele tá pilotando estranho, né? Bora pra Austrália. Eu tô muito animado pra essa corrida, cara. Vai ser loucura, mano. A gente vai viajar até a Austrália, gente. Você acredita? É muito longe isso. Vai ser uma viagem de 24 horas. Nossa, é extremamente longe. E o horário é, eu acho que é 13 horas de diferença de Londres, entendeu? Então imagina, eu vou chegar lá na segunda-feira da semana de corrida, então eu vou ter terça-feira, quarta-feira pra ajustar pro horário, entendeu? Meio. É. Eu preciso ver isso com uma. É. Eu vou perguntar uma coisa pro chat depois do quali, tá? Lembra, depois do quali, lembra pra mim que eu ia. Fala pra mim que eu ia perguntar uma coisa pra vocês, tá?
errei o último setor. Ah, agora eu lembro a pergunta. Então, pessoal, se vocês... Tá, uma pergunta importante pra vocês. Eu quero ver a opinião de vocês, tá? GG, tá. Quero ver a opinião de vocês, tá bom? Tá. Então, quando termina a corrida de Jeddah, tem... Daí termina a corrida de Jeddah, e daí tem uma semana sem corrida, e depois tem a Austrália, tá? Vocês pegariam um avião e... Pega o avião e vai de Jeddah direto pra Austrália, e daí chega na Austrália na terça-feira, 10 dias antes do final de semana de corrida da Austrália, ou 12 dias antes, e daí fica lá na Austrália todos aqueles dias até a corrida, você fica uns 12 dias na Austrália, ou você, depois de Jeddah, você volta para casa, que seria Londres, né? Na segunda-feira, depois de Jeddah, fica 5, 6 dias em Londres, e daí no sábado você pega o avião e chega na segunda-feira na Austrália. Naquela, daí, na segunda-feira da semana da corrida. Porque tem metade dos pilotos estão indo direto para a Austrália e metade estão voltando. É, eu acho que direto também. Imagina, é 12 horas de diferença. Pra se acostumar pro horário e tudo. Nossa, larguei mal. É, o problema é que se eu vou direto pra Austrália, de Jeddah, daí sim, eu tenho muito mais tempo pra acostumar o fuso horário, né? Que é 12 horas de diferença. Eu tenho muito mais tempo pra se acostumar no horário. Mas daí o problema é que eu vou estar lá sozinho, entendeu? Eu não conheço ninguém lá. Não, até que eu conheço algumas pessoas, mas eu vou, sabe, não sei. Vou ver, eu vou decidir. Hehehe!
Confortável, velho. Será que a gente pega o P3? Eu acho meio difícil. Ah, gente, que erro, mano. Ah, essa vitória era nossa. Desculpa, chat. A gente pega na próxima. Vamos ganhar a próxima. Gente, eu preciso fazer uma ligação rapidinho, tá? Só vou mutar rapidinho aqui. Vamos aí.
Bora, rapaziada, mais duas corridas, gente. Eu preciso buscar essa vitória, cara. Quem bateu em você de propósito, NVPS? Manda clipe aí. A minha corrida é daqui 10 dias. A sexta-feira do final de semana de corrida. Então tem o treino livre, a classificação. É daqui 10 dias. A primeira corrida é daqui 11 dias. Que é no sábado, que é a corrida sprint. E daí no domingo tem a corrida principal. Que é com pit stop e tudo, né? RLT Lúcio. Cadê ele? RLT Lúcio. Eu acho que ele saiu. Ele não tava aí não, cara. Eu acho que ele foi embora. Tem ponto na sprint e na feature. Tem. Na sprint é menos pontos. Porque é grid invertido. Os primeiros 10 da classificação, eles invertem o grid. A corrida sprint, o vencedor ganha 10 pontos. E o segundo lugar é 8, daí o terceiro é 6. Só o top 8 ganha pontos na sprint. E daí na corrida e feature é o sistema normal da Fórmula 1. Chovendo em Baku. Tem chuva, gente. Gente, tem um restaurante lebanês do lado do meu do nosso apartamento. Do lado do nosso apartamento, eu e o Pietro, a gente foi jantar lá o outro dia. Muito boa a comida, muito boa. Bora, bora. Volta do Leo Costa, cara. Que volta, mano. Que volta linda do Leo Costa. .202.09. Volta muito boa, cara. Parabéns, Leo Costa. Bonita a volta, cara.
Cara, você pode ver que horas começa a corrida no website da Fórmula 2, tá? Só ir lá, fórmula2.com, você vê. Boa pergunta, Edu. Eu não sei, cara. Boa pergunta. O som do carro tá muito baixo, chat? Ou tá bom assim? Vocês querem que eu aumente o som? Tá bom? Beleza. Tá bom. Thank you.
flag. Não, não, não. Galera, deu pra mim, deu pra mim, deu pra mim, deu pra mim. Eu preciso. Eu preciso dar uma relaxada. Uma relaxada, tá? Boa live pra todos vocês. Valeu a todos pela live ótima hoje. Obrigado a todos sempre que estão acompanhando, mostrando o amor. Sabe, sempre dando aquele apoio, mas. O Enzão vai ter que dar um break aqui, porque eu quase tiltei. E eu preciso acalmar, porque quase que eu joguei o mouse na TV aqui. Então eu preciso dar uma acalmada, eu preciso dar uma caminhada lá fora, relaxar um pouco e voltar mais forte amanhã, beleza? Valeu, gente. Tamo junto. E... Cara, eu preciso acalmar, velho. Eu preciso acalmar porque... Não pode dar essas rodadas não, cara. Não pode. Eu preciso acalmar agora porque senão eu vou tiltar aqui no simulador e não quero fazer isso em live, entendeu? Então é melhor eu dar o TF4 e desligar a live e depois eu tilto depois. Então é isso, pessoal. Beleza. Vamos lá, amanhã a gente volta a fazer live, beleza? Eu acho que vamos fazer o mesmo horário, talvez um pouco mais cedo, 6 horas, horário da Inglaterra, que é... Putz, que horas são no Brasil agora? Seria amanhã a live, então são 6 da tarde em São Paulo. Pô, é só 2 horas diferente, não, 3 horas diferentes só. Então às 3 da tarde BR... 3 da tarde BR a gente faz live, beleza? Amanhã a gente começa. Mesma coisa, mesmo esquema, YouTube e Twitch, beleza? Pros dois, hein? YouTube e Twitch, tá bom? Valeu, gente. Valeu a todos que participaram no campeonato hoje. Eu preciso dar uma relaxada. E um grande abraço a todos vocês e até amanhã, beleza? Valeu, gente. Tamo junto. Um beijo e um abraço para todos vocês. Tenha uma boa tarde aí com todo... Não sei se você tá com seu irmão, com a sua família, com sua namorada, com seu namorado. Aproveita aí, beleza? Boa noite. Tchau, gente. Valeu a todos que participaram da live hoje. E a gente se vê amanhã, 15 horas BR. Tchau.